Não é mesmo não, eu já tô com mas tudo bem. Esquilo, minha também. Este é minha também. Tudo bem, tem as minhas outras também. Calma. Deixa eu... Não, calma. Eu quero tirar o braço. Aham. Esquilo. Minha amiga. Esquilo, meu. Meu. Acho que esse é meu. Ele ficou com ele. Tem que vestir. Mas, gente, cadê o meu amigo? Ah, tá bom. Vamos fazer depois de um. Que manhã linda, né? Fui escolar. Tchau. Brigam quando querem. Você cala a boca que você não é uma dessas. Então, cala a boca, fica no seu canto. Na moral, mostra pra galera. Meninas, finalmente achei. Eu vou ficar dando. Eu vou vestir meu uniforme. E eu tô nosso passeio. Não podemos esquecer de dicas. Não, tá não fica. Porque seu pai não tá aqui, tá só nós, né? Vou ver se eu abro. Vou entregar. E como eu carrega, Olha o tanque aqui preto, tá mal. Onde ele enfiou? eu vou dormir. Deitou lá no trem, lá tá escondido, Zerli. Pode pra fora. Não, todo mundo pra fora. Vai, você também. Eu vou dormir dourada, a mamãe vai te aí. Eu vou dormir com a mamãe. Eu vou ter...
Mas como vocês sabem, hoje teremos o... Ai, a gente terá uma... Tá bom, a gente vai ter uma viagem da escola para um acampamento. Vamos ficar lá por um tempo. Espero que tudo se comporte. Vocês vão ter quarto, nós vamos ter no quarto tudo bem. Só vamos ter que arrumar muitos beliche para tudo esse aluno. Se vocês quiserem escolher que quarto fica em que beliche, é só chegarem primeiro nos quartos. É isso. Bom, vamos logo para o ônibus. Antes que eu só quero que eu passei. Todo mundo pegando suas coisas, tá bom? Ei, por que você tá ligando uma casa? Não é da sua amiga, não? Uai, você acertou da minha amiga, só que não cabe na mão dela e eu tô levando pra ela. Bora lá. Ela tá cheia de coisa na mão, roupas em casa, várias coisas. Não, são acessórios, só tudo meus acessórios limpos. Roupas. Amiga, se você quiser levar suas malas ou levar a caixa negra, pode estar, ó. Tá vendo? Pelo menos eu vou continuar falando que você tá usando maquiagem. Agora bora. Senhora dessa, Ana. Eu sei. Agora como que tá? Depois do banho eu vou te limpar tudo de novo. A última beliche que você está na frente. Ela é ótima, também a gente tem. Esse guerreiro desceu, hein? Pelo menos Quebrou a espada. Deixa eu tirar isso aqui. Campo de batalha. Obviamente a espada aqui não é divertida, não é afiada. E ó, pegaram outra espada pra continuar a batalha. bom, pelo menos a moça podia ser deitada. Que não é justo a gente tá ficando na cama. E sabe, a gente odeia assim, tá? Deitar aqui. Nossa, eu vou ter que dormir. Imagina o cheiro. Isso é uma fede. Mas eu vou vir por aqui, só pra tirar um descanso. Sabe, eu vou vir pra minha. Acho que é melhor a gente tirar a meia. Não, a meia a gente vai tirar aqui. A meia a gente... Guerreiros. Olha isso, mano. A minha sandalinha que vai ficar na frente daí. Pronto. Ai, sabe. Filmagens pro café. Tem até um drone filmando. E a espada não é. Diferente, gente. Vocês sabem, eu sou menina, mentira, eu não durmo nessas preguiças. Eu estou vendo, pelo menos eu vou fumar perto de cima. Eu quero a beliche da janela. Vou lá agora conquistar ela. Todo mundo vai se portar. Vocês aí. O que foi? Ei, vocês, eu quero da janela. Pode me dar. Não, querido, infelizmente você perdeu, porque a gente chegou aqui primeiro e a professora disse que eu chegasse primeiro e escolhi. A gente escolheu e você não pode fazer isso. Eu vou ficar nesta. Eu vou entrar. Ai, bora ficar sentada comendo esse beliche, porque eu não gosto de ficar deitada. Quando a gente tá... Vou te ver que eu tenho estoque de beliche. Só esses meninos. Mas agora eu vou deitar de volta.
Eu vou subir aqui, eu vou subir aqui. Ah, amiga, vocês não se acham. Ainda bem que a gente não é elas, porque, meu Deus, nós levaria uma surra bem dada, nossa amiga, se ela continuasse com isso.